Saudações, investidores. Bitcoin agora cotará 57.730 dólares. Bitcoin que segura no suporte de ontem e tem uma recuperação importante hoje, que leva o preço para uma resistência decisiva. Meu principal objetivo no vídeo vai ser te mostrar o que pode acontecer se o preço romper essa resistência. A gente pode sim ir para a máxima histórica. E também quero te mostrar que se a gente respeitar ela, a gente pode ter uma correção bem mais forte. Então, bem-vindos a Investidor Moderno. Investidores, vou começar aqui no 4 horas para falar com vocês dessa resistência decisiva que a gente está testando, e depois vou para tempos gráficos menores para tentar entender um padrão gráfico que a gente está formando aqui e que pode, inclusive, definir aí os próximos passos do Bitcoin. Além disso, também quero falar com vocês de uma análise de sentimento. Então vamos discutir um pouquinho do que está acontecendo aqui, dando um enfoque especial no papel das grandes instituições, colocando ordens no book, que estão sim impactando o mercado, tá? Quero falar o que aconteceu ontem aqui, quando a gente estava testando essa região de suporte dos 55K, e depois quero te mostrar também o que está acontecendo agora. Tranquilo? Antes de começar, um recado rápido para vocês. O carrinho do projeto do Zero a Trader está aberto essa semana e vai ser a semana que vai ficar aberto com esse preço promocional, tá? Vou deixar no primeiro link da descrição para você entender como que funciona aí o nosso produto, que engloba o curso, a mentoria e o estágio. E hoje eu quero explicar para vocês aqui rapidamente como que funciona o estágio, né? Porque o estágio, eu sempre falo com vocês que é o live trading. Mas o que é o live trading? O live trading, ele basicamente tenta mostrar de maneira transparente para os clientes como que funciona um escritório profissional de trading. Eu e uma equipe de traders sêniors trabalhamos todos os dias em conjunto, inclusive utilizando a mesma conta aqui no TradingView e no TRDR. Então, dessa maneira, a gente consegue na mesma conta colocar centenas de alertas aqui para um ir ajudando o outro. Isso faz todos trabalharem em sinergia e a gente ser muito mais eficiente. E o melhor de tudo é que a gente faz tudo isso ao vivo. Então, todo dia aqui, de meio-dia até 10 horas da noite, tem um trader sênior trabalhando ao vivo aqui, mostrando para os clientes como que funciona o dia a dia no mercado, tá? Então, a gente manda vários sinais todos os dias, tá? Quero mostrar para vocês como que está sendo o rendimento aqui de abril, tá? Olha só. Tem dias bons, tem dias ruins, todos os sinais seguindo uma regra clara que a gente tem que ganhar mais do que arriscar. Então a gente tem vários sinais, tá? São mais ou menos 5 sinais por dia. A gente tá fazendo uma mensuração disso, justamente para a gente melhorar aí as nossas estratégias. Porque um grande foco também do live trading é o nosso operacional, mas como ele faz parte do nosso projeto, a gente também tenta mostrar para os clientes e ensiná-los na prática como que é o trading, tá? Então você, se entrar aqui no projeto do Zero a Trader, vai ter direito a 60 dias aqui para interagir comigo e com toda a equipe de traders, vendo na realidade como funciona o mercado todos os dias. Tranquilo? Então vamos lá. Vamos começar aqui então fazendo a nossa análise do Bitcoin. Eu já compartilho aqui com vocês no 4 horas. Investidores, no 4 horas, sem dúvidas, neste momento a gente está num ponto decisivo, na minha opinião. Por quê? Porque nós estamos testando uma resistência significativa. Na verdade, o ponto onde mais pessoas venderam e compraram aqui desde o começo de março. Então, se o Bitcoin consegue ultrapassar esse ponto aqui, que para mim é nessa região próxima aos 59.300, a gente não tem muita coisa para a gente ir para a máxima histórica, tá bom? Então, esse é o ponto decisivo nesse momento. Assim como ontem a gente tinha um suporte decisivo em 55 mil dólares. Ou seja, a gente está num ponto aqui que a gente precisa se decidir. Se a gente vai ter força para romper isso aqui agora e ir, ou se a gente vai ter mais uma correção aqui para continuar dentro desse nosso padrão gráfico, tá? Isso aqui para mim é uma bullish falling wedge, tem maior probabilidade de romper para cima, mas a gente ainda pode ficar por mais tempo dentro desse padrão. Para mim, o ideal realmente seria o Bitcoin demonstrar força agora e romper para cima. Porque se a gente vier aqui e perder o suporte no 55, começa a complicar a situação, porque a gente perderia o principal suporte no VPVR, ok? Nesse momento, o que que eu faço? Caras, nesse momento não tem muito para a gente fazer, porque a gente está num momento aqui
na minha opinião, de uma no trading zone. Por quê? Porque a gente está numa tendência de alta no diário, como vocês podem ver, e no curto prazo aqui, nos últimos dias, a gente está numa mini tendência de baixa. Então, quando a gente está numa no trading zone, normalmente, por que que é isso? Porque a gente não tem uma tendência bem definida mostrando pra gente que tudo tá apontando para um lado. Nesse momento, essa tendência de curto prazo aponta para baixo e a tendência de longo prazo aponta para cima. Então, o que que você tem que esperar? Você tem que esperar que a tendência de curto prazo também aponte para cima. E para mim, sem dúvidas, isso acontecerá no rompimento desses topinhos aqui, próximo à região dos 59.300. Eu sempre falo, a tendência é sua amiga. Então as operações que a gente faz, inclusive, todo dia aqui dentro da Belo Trade, são operações que a gente sempre tenta pegar todos os tempos gráficos a nosso favor. Se o Bitcoin rompe aqui os 59.300, nós teremos, sim, basicamente todos os tempos gráficos a nosso favor, e a partir daí a gente não vai ter mais uma no trading zone, a gente vai ter uma oportunidade clara com boas probabilidades para apostar na tendência de alta, tá bom? Destaco os 60 mil dólares, né, que é uma resistência importante, mas se romper os 59.300, não acho que o 60 segura de novo, tranquilo? Continuando aqui agora e indo aqui para uma hora. Numa hora a gente pode ver que também estamos numa zona decisiva, tá bom? Porque a gente ainda tem aqui meio que um padrão gráfico de continuação da baixa, e repara que dos últimos dias também é o nosso ponto de controle aqui, ó, que a gente ficou bastante tempo brigando. Então no curto prazo eu também vejo que se a gente consegue romper esse topo aqui nos 58.200 dólares, também já seria muito bom para o preço, tá bom? Então eu ficaria de olho nessa região para se romper aqui, quem sabe a gente conseguir demonstrar essa força. Antes daqui, a gente está brigando justamente no ponto de maior resistência. Então também no curto prazo aqui, para mim, estamos numa no trading zone. Tranquilo? Outro ponto importante, eu acho que seria legal o Bitcoin manter esse candle de força nessa região dos 56.400. Se perde aqui, a gente estaria rompendo para baixo o nosso padrão de continuação da baixa aqui, da nossa mini tendência de baixa, e aí realmente não veria muita esperança, a não ser que a gente forme um fundo duplo nos 55 e a gente discute a possibilidade se a gente chegar lá, tá? Mas nesse momento, a gente briga numa resistência decisiva, e se a gente romper ela, a gente pode ver o mercado continuando na tendência de alta. Tranquilo? Continuando aqui, indo para a nossa análise de sentimento, a gente pode ver primeiramente algo muito importante que a gente viu nos últimos dias, que são muitas instituições colocando ordens abaixo do preço, tentando não deixar o preço cair, né? A gente estava vendo isso aqui ontem, inclusive, se você ainda não está no nosso grupo do Telegram, vai lá, porque eu falei sobre isso ontem, tá? Das grandes ordens de instituições que estava nessa região abaixo dos 55.500. E nesse momento, ó, a gente já começa a ter grandes ordens de instituições aqui abaixo também. Indo no Trading Light, a gente consegue ver de maneira mais clara essas ordens, né? Sem tanta subjetividade. Então olha só que interessante o tanto de ordem que tinha aqui. Quando a gente foi testar, vocês lembram do nosso triangulinho descendente? Quando a gente foi testar aqui pela terceira vez, olha só o tanto de ordem que tinha abaixo. Então é difícil, né, a gente conseguir romper com tanta instituição colocando ordem aqui. Quanto mais claro está aparecendo nesse gráfico, maior é a ordem. Tranquilo? Neste momento aqui, olha, a gente já consegue ver basicamente que nós estamos sim com bastante ordem nessa região aqui próxima dos 57.300 dólares. Olha, tem algumas ordens grandes de bitcoins aqui que inclusive fazem a gente aqui no TRDR ficar tão claro aqui, né? Vocês estão conseguindo enxergar? Se a gente for rapidamente aqui e olhar o order book nesse momento, repara aqui, a gente está com... Um minuto, vamos aumentar a precisão aqui. A gente está com, de ordens de venda aqui, 276... Ih, deu um problema aqui, caras. Infelizmente deu um problema, depois a gente olha esse indicador aqui, tá? Mas nesse momento que a gente vê muitas instituições colocando ordem abaixo, tá? A única coisa que a gente tem é que quando a gente chega próximo aqui da região dos 58 mil dólares, 58.300, começam a aparecer ordens grandes de venda, tá bom? Principalmente aqui, olha só, até os 58.300 dólares, 58.500, tá? Então atenção a essa zona de resistência também. Continuando, indo para outros indicadores aqui de sentimento, a gente consegue enxergar alguns pontos interessantes, tá? Primeiro, o nosso CVD continua subindo sem parar, o que não é muito bom, e o nosso long short ratio, ele deu uma caída nas últimas horas, tá?
Vai me perguntar, pô, Pablo, o long short ratio aqui não era para o Bitcoin ter rompido? Poderia até ser, porque a gente estava acima de 3. Porém, nunca menosprezem a força dessas grandes ordens que as instituições têm. E é por isso que a gente sempre faz o quê? Traça linhas de tendência, traça padrões gráficos, e para a gente operar, a gente sempre espera que as instituições estejam a nosso favor. Então aqui, você não vai shortar aqui com tanto de instituição tentando acumular abaixo. Aqui também não. Você precisa ver o preço demonstrando fraqueza e depois, quando ele tiver um reteste, aí sim você pensa em short, quando as instituições começam a colocar ordem acima do preço, tá bom? Então, um indicador de sentimento nunca vai te dar 100% das respostas. Você precisa unir não só esses indicadores de sentimento, mas também a análise técnica. Tranquilo, investidores? Caras, então é isso, tá? Resumindo aqui para vocês. Estamos num ponto decisivo agora. O Bitcoin ultrapassar esses 58.300 dólares já seria algo bem positivo, mas uma confirmação maior seria um pivôzinho aqui acima desses topos dos 59.500, 59.300, essa região aqui de resistência mais forte ainda, tá bom? Não se esqueçam dos 60 mil dólares, mas não acho que é tão significativo assim neste momento. E para os suportes, fica de olho nos 56.400 e nos 55 mil dólares. Se perder aqui, a gente pode começar a ter problemas. Tranquilo, investidores? Então é isso. Não esquece de deixar todas as dúvidas, críticas, sugestões nos comentários. E é isso. Um forte abraço. Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Don't ever say we going down to 1K, but Mr. Novograd say we have bottomed out. Novograd is bullish. Bottomed out. Don't ever rise is bearish. Bearish 13 times. Novograd is bullish. Bitcoin.